A pedido de um dos inscritos maravilhosos aqui, que tá no chat da live, ele mandou essa sugestão, Assassino Bizarro. Eu não vou pronunciar. Pronunciei aqui, Natália, você que manja dos inglês. Mentira, ele tá me zoando, Não, gente. ela manja mesmo, vai lá. Mentira. Tô com vergonha. Manda. Urban's Flock. Urban's Flock. Ai, tô com Eu ia vergonha. falar exatamente isso, meu, mas é isso. Urban's Bom, Flock. é um analog, tá? Um analog Orrom. E vamos ver aqui, né? Deixa o seu like, se inscreve, a galera rindo aí. Fala de novo aí. Urban's Flock. Mais alto. Urban's Flock. Ó, Urban. oh, spook, não? Aviso. Vamos Este embora! vídeo é baseado em um analog horror chamado Urban Monologue. Spook, criado por Urban Spook, cujo tem imagens e Ixi. histórias que podem ser Ela perturbadoras falou como? Spock, né? para Para! muitas pessoas. Se você é Esse é sensível a esse tipo pesado. de conteúdo, sugiro que siga por sua Ai, própria meu Deus do conta céu. e risco. Eu gosto de coisas pesadas. Estamos acostumados com analog horrors que envolvem coisas de outro mundo, sobrenaturais, de uma outra realidade onde coisas surreais Que acontecem, curioso agora, como hein? entidades, alienígenas, até mesmo deuses. Mas o que vamos falar aqui não tem nada disso e ainda é considerado um dos, se não o mais perturbador da história dos Eita. analog horrors, tanto pela história em si, quanto pela possibilidade de isso realmente poder acontecer na vida real. Só bastando alguém com Arrepende. uma mente fora de série aparecer e tornar isso real. Claro, antes de ser presa e condenada à prisão perpétua ou pena de morte. Esperemos que isso nunca venha a acontecer, porque o resultado seria catastrófico, para dizer o mínimo. Eita. Cara, Olá, tô curioso, amante velho. do terror. O Boa. primeiro vídeo Esse vídeo é é de quando? chamado de Deixa eu ver, esse vídeo aqui é de quando? 4 meses atrás e eu não reagi, não. Rostos. Ele mostra que, há mais ou menos 6 meses atrás, a polícia encontrou cerca de três pinturas grotescas dentro de um armazém abandonado. Vários casos de assassinatos estavam acontecendo durante esses tempos. Ketchup. E o pior é que essas três pinturas Ô, foram tinta. feitas Vermelha. pelo próprio assassino. No total, foram três vítimas. Ai, meu Deus, deixa eu Duas adivinhar. Corpos na pintura. Deve ser isso, né? mulheres e um homem. Carla Gray, Jack Graham e James Miller. Todos mortos de forma brutal. E as pinturas revelavam como exatamente as vítimas ficaram. Claro, de uma forma satirizada pelo próprio psicopata sádico assassino. A primeira foi Carla, cuja teve o corpo encontrado com 36 feridas de facadas no rosto, Nossa com um dente Senhora! retirado. E claro que foi justamente Todos os esse dentes fato que foi retirados. usado de inspiração para a seguinte pintura. E atrás dessa imagem estava escrito o possível título dela, Dente de Carla. E acredite se quiser, esse foi o mais leve entre os três. A Meu, próxima imagina. vítima foi Jack. Ela morreu afogada, mas antes disso, ela foi esfaqueada 27 vezes no períneo. E o pior de tudo é que durante o esfaqueamento, ela ainda exibia sinais vitais e consciência. Ela ainda estava Pesado mesmo. viva e acordada, só morrendo de fato no afogamento. A pintura é essa que você está vendo, e o título dela é Jack Flutuante, nome que ironiza sua morte por afogamento. E a última vítima foi James. James foi o que ficou mais desfigurado. Seus pulsos tinham fendas, e seu rosto foi simplesmente removido. E não acaba por aí, pois de acordo com a autópsia, ele ainda permaneceu vários dias vivo e acordado, mesmo sem o rosto e com o pulso aberto. Não se sabe como, mas há uma certeza: ele sofreu, e sofreu muito durante o passar desses dias. E a pintura feita para representá-lo foi esta: um rosto Mano sem do face. céu, isso é pesadíssimo! Que Cara, esse é nojo! um dos vídeos mais pesados do Viral Quest que eu já assisti, cara. Eu vou ter pesadelo. Caraca, pensa aí, o cara ficar 6 dias dessa forma. Nossa, que dor! Que dor, que dor, que dor, que dor, que dor. Com o nome A Face Passou? Secreta de Foi. Não. James. Como Passou. dá para se imaginar, o assassino já não estava mais no local, e não se Mano, sabe. diga que esse foi o mais pesado, né? Não tem outro pesado, não, né? Gente, que Se ele feio, estava gente. sozinho ou agiu com alguém.
De qualquer forma, 2 meses depois, mais algumas pinturas foram encontradas em vários locais diferentes, onde pessoas haviam desaparecido, mas nenhum dos títulos se conectavam com nenhum dos casos. Elas eram as seguintes. Imagina as coisas que o cara fez. Depois desses casos e de não conseguir identificar o autor dessas pinturas grotescas, a polícia acabou levando o caso a público, esperando conseguir algum tipo de pista ou talvez salvar alguém retratado em algumas dessas imagens. E aí, Dudu? Mas o máximo que conseguiram foi receber um e-mail com mais 3 nomes e 3 imagens. Cada uma das imagens parecia retratar 2 vítimas anteriores e mais uma até então desconhecida, que não se sabe se é uma delas ou um dos autores dos casos, James Miller, Jackie Graham e Jimmy. Cada uma das imagens parecia com as pinturas, mas ao invés de ter um título icônico, era só seus nomes, com exceção de Jimmy, que não se sabe se é realmente um nome ou um apelido. De qualquer modo, 2 dias depois, a polícia encontrou mais uma pintura, mas dessa vez, não parecia ser de uma vítima do assassino, de acordo com o título dela, Autorretrato, onde mostrava uma face horrenda, vermelha, com os olhos esbugalhados e pupilas pequenas. Cara, isso aí é bizarro, mano. Tipo, muito bizarro isso aqui, cara. Muito bizarro. Se esse é o real assassino ou não, até agora, é totalmente desconhecido. O segundo vídeo é chamado de O Farol. Ele também é sobre o assassino misterioso bizarro. Só que agora, em vez de vítimas aparentemente aleatórias, agora foi com uma família em específico. A família Collins. Durante os eventos do vídeo, 4 semanas atrás, um policial chamado Bill Collins desapareceu. E não somente ele, mas também sua esposa e suas filhas. Levou um tempo até que a polícia desse conta de que eles haviam desaparecido e foram fazer uma busca em sua casa. A casa dos Collins tinha um sótão, e lá foi um dos primeiros lugares que procuraram, e o primeiro e único que acharam alguma coisa. Um corpo. Mas não era um corpo qualquer. Se tratava da filha mais nova dos Collins, pendurada no teto pelo pescoço. Meu e um detalhe Deus. Que deixa tudo ainda mais perturbador é o fato de que a filha era um bebê de 2 meses de vida. 2 dias depois, as autoridades encontraram um carro pertencente à família, largado próximo ao oceano. Cara, tipo, pesadíssimo isso aqui, velho. Tipo, tô mal. Mal, tipo assim. Cara, um bebê de 2 meses? Dentro desse carro não tinha nada além de mais uma pintura. Falou 2 meses, foi? Havia sido o exato mesmo assassino. A pintura era essa, e o título era Anjo do Pescoço Comprido. E detalhe, Anjo era o nome da filha mais nova dos Collins. As buscas levaram até um farol que não ficava muito longe de onde tinha encontrado o carro da família. Somente alguns quilômetros. Era um farol que não era operado e nem visitado já fazia vários anos. Ou seja, perfeito para um assassino se esconder ou esconder coisas. Entrando no farol, a polícia já se deparou instantaneamente com um corpo carbonizado, que após testes, descobriram ser de Daniel Williams. Sim, a mesma vítima de uma das pinturas, chamada Daniel Depois do Fogo. Tinha vários túneis subterrâneos abaixo do farol, que é por onde os trabalhadores supostamente faziam a manutenção geral dos cabos e estrutura. Mas agora, a única coisa que a polícia conseguiu encontrar foram 2 corpos, Jennifer White e sua filha Lisa White. Essas 2 estavam desaparecidas há 7 meses, e apenas agora que seus corpos foram encontrados por puro acaso. Até então, a polícia havia achado 3 vítimas do assassino que não conseguiram encontrar já fazia muito tempo. Só que ainda nem sinal dos Collins. Isso até eles descobrirem um barril úmido que emitia um odor muito forte e terrível. Abrindo esse barril, a polícia se deparou com uma pilha de carne e ossos distorcidos que fediam muito. Aquilo parecia estar ali já fazia semanas, quiçá meses.
Eles pegaram algumas amostras de carne e ossos para fazer testes e ver a quem pertencia aqueles restos. E adivinha só? Eram restos mortais da família Collins. E não só isso, mas também foram revelados altos volumes de anfetamina. Uma droga que, se usada em grandes quantidades, pode te fazer ficar energético e praticamente fora de si. E talvez seja por isso que, nas fotos encontradas, espalhadas perto do barril, os Collins estavam com rostos tão assustadores. Mas não era apenas as fotos dos Collins que estavam ali. Tinha uma quarta imagem, com um quarto rosto. O rosto de uma pessoa totalmente desconhecida e que provavelmente é um dos autores desse crime, se não o próprio assassino. Doentio! Cara, que coisa doentia. Um homem. Velho, tipo assim, achei bem pesado, é um dos vídeos mais pesados que eu já reagi do Viral Quest, que me deixou muito pensativo. É, como ele falou, né, se não me engano, ele falou e que tipo... Não tem nada disso, de disso realmente poder acontecer, tanto pela história dos Analog Horrors, tanto pela história em si, quanto pela possibilidade de isso realmente poder acontecer na vida real. Só bastando alguém com uma mente fora de série aparecer e tornar isso real. Claro, antes de ser presa e condenada à prisão perpétua tipo ou pena. Assim, a gente já viu, eu já assisti até no off, diversos casos criminais, cara, e você olha assim, mano, é cada bizarro, cada um bizarro. Tem um canal mesmo que eu tava reagindo, que, é, tipo, teve um garoto, vou tentar resumir aqui, um homem, ele ia viajar pra outro local, né, outra cidade e tal. E aí, nessa de ir, ele conheceu dois caras. E tinha uma menina com esses dois caras, que morava junto. E aí, esse cara pegou a carona desses dois, né? E aí foi. Do nada, esse menino desapareceu. Tipo, a mãe do menino, né, da vítima, ligou pro amigo, perguntando se ele já chegou no local. Ele disse que não, no caso, o amigo disse que não, que não tinha chegado ainda e tal, que tava esperando há muito tempo. E achou até que não vinha mais. Aí começou, né? Polícia, busca. O autor do assassinato foi lá no Facebook e botou: ah, isso aconteceu aqui na minha cidade e tal, todo mundo tá falando sobre isso, não sei o quê. A polícia começou a investigar e, cara, descobriu que ele, se eu não me engano, ele enterrou o corpo do menino, né? Tipo, fez algumas coisas lá e tal. Bizarríssima. E enterrou o corpo, se eu não me engano, acho que foi... foi no deserto. Tipo, tinha a casa dele, eles foram pro deserto e aí enterrou lá. E a polícia achou e tal. Então tem coisas que acontecem que... Cara, isso aqui eu não duvido nada acontecer. Não, com toda certeza. É. Eu sigo uma página no Instagram que fala sobre casos obscuros. Que mostra cada relato que aconteceu na vida real. E, inclusive, né, a menina, a dona da página, ela até disponibiliza as fotos reais. Mas assim, só pra quem quer ver. Ela fala, ó, quem quiser me chama, que eu mando. Ela não deixa disponível assim, cara, entendeu? Quem quiser ver, abrir, não. Mas é, velho, é cada caso assim que realmente aconteceu. De pessoas que são muito frias, que né? Não posso falar, né? O YouTube não deixa, né? Concluir? Hã? Falar essa palavra? Não sei qual é. Você tá mostrando que eu já assisti esse vídeo? Eu não entendi. Eu nem assisti esse vídeo. Enfim, vai ser 2 em 1, tá, pessoal? É, esse vídeo eu não assisti ainda, aleatório. Não. Vai ser 2 em 1, porque como é analog, né, horror, então seria bom fazer 2 em 1, beleza? Vamos lá, tá? É o novo analog horror brasileiro, vamos ver aí. Né? Ali foi gringo, né, agora vamos ver o brasileiro. Cada dia pra esquerda. Olá. Amante do terror. Olá. Você já viu um ARG brasileiro que também é um analog horror? Eu sei, isso parece não. Meio específico, mas acredite, isso já aconteceu e tem somente alguns dias. Feito pela Maza Studio, o ARG é um tanto diferente. Peraí, do que... pra quem não sabe, também eu tô em dúvida, né? O que é analog? Analog horror é um subgênero de ficção de terror, constituído uma variação da técnica de Fold. Acho que é esse tipo assim, ó.
É tipo igual lá a. Igual aquele bizarríssimo. Ah, esse aqui feão. é. Ele mesmo, esse daqui, ó. Ai, que Esse aqui, nojo. ó. Esqueci o nome. Eu esqueci o nome desse, velho. É que eu até. Eu até, como é que chama? Reagi. Esqueci o nome dele. Desse aqui, tá ligado? Alguém me relembra aí, por favor. The Smiley Taps. Tem esse e tem outro, que é de dos anjos e tal. Que é muito bizarro. Eu esqueci. Mas é isso. Ah, então é tipo assim uma... É uma, tipo assim, uma, como se fosse uma categoria... né, um subgênero, né, de ficção. Tipo assim, é uma outra pegada de terror, né? Estamos... Pô, eu tô tentando lembrar aqui, cara. É daqueles... Tipo, que tem um anjo falso que traz uma mensagem bizarra. Eu esqueci o nome, tá? Deixa eu ver aqui, gente. Ah, aqui, Catálogo Mandela. Catálogo Mandela, é bizarríssimo isso. Acostumados, pois além Muito de, bizarro. como disse, ter sido feito por brasileiros, foi produzido em uma animação no estilo cartoon. Uma animação, diga-se de passagem, Ai, meu pai. simplesmente impecável. Atualmente, ele tem apenas um episódio, mas mesmo tendo apenas um, ainda esconde alguns segredos. Segredos esses descobertos pelos usuários do servidor no Discord. Mas antes de falar dos segredos, vamos falar do episódio em si. E já deixo avisado, por mais que eu vá resumir aqui, recomendo e muito que você vá assistir ao original, pois além de ajudar os próprios criadores, a experiência vale a pena. Vamos lá. Bom, ele começa com um tipo de documentário, um arquivo policial solto ao público. Mas antes disso, tem um pequeno panfleto que anuncia um tipo de robô doméstico. Ele diz o seguinte: sendo o mais novo mascote animado da cidade de Canyon, sairá das telas e ganhará vida como o mais novo robô ajudante, podendo limpar, organizar, ajudar e trabalhar como seu ajudante doméstico. Nossa formiguinha agora poderá ser real. Feito com metal da melhor qualidade, tecnologia única de ponta a ponta e muito amor. Poderá estar em suas casas em breve. Criado pelas cuidadosas, bondosas e esforçadas mãos do prefeito Matias, nosso lindo mascote representa a força, dedicação e organização das formigas, pois é isso que ele será capaz de fazer em seus lares. Fique atento para mais notícias. Ou seja, a história se passa em uma cidade chamada Ganyon, e o prefeito dessa cidade desenvolveu um robô baseado em uma formiga. E isso me faz refletir Imagine se não se formigas matassem há humanos. outros robôs baseados em outros animais. Mas até agora, o único que foi nos apresentado é esse. Vamos ver aí. Depois da propaganda, o clima fica mais sério e é nos apresentado algo como um documentário, um tipo de arquivo policial que não estava disponível para o público, tanto que o aviso fala o seguinte: esse vídeo foi encontrado pelas autoridades de Ganyon e pode conter imagens fortes para pessoas sensíveis a tais temas. Se você não fizer parte do departamento policial local, não veja o vídeo. Isso significa que realmente não é todo mundo que deveria ver esse vídeo, mas como estamos aqui, vamos dar uma olhada. Ele inicia com alguém nos apresentando uma família, os Bensons. A família aparentemente é composta por três pessoas: a mãe, Ava, Joseph, o filho mais velho, e Emily, a filha mais nova. Quanto ao pai, ainda é desconhecido seu paradeiro. Ocorreu uma fatalidade envolvendo essa família, e durante o evento, nem a mãe, nem Joseph estavam em casa. Ou seja, Emily estava sozinha. Então já dá para ter uma ideia de quem foi a vítima da fatalidade, não é? Bom, ao fim da apresentação da família Benson, o arquivo corta para uma data e horário específico: 24 de dezembro, 100 Logo anos, nas às vésperas de 4h31 da manhã. Era uma véspera de Natal. A mãe supostamente estava no trabalho, e o motivo do garoto estar fora de casa ainda é desconhecido. E então corta para a garotinha gravando um vídeo para sua mãe. Ela disse que ouviu uns barulhos no andar de baixo e que achou que tinha sido Ava. Do entanto, como dito, sua mãe neste horário estaria no trabalho e ela nem cogita a possibilidade do irmão estar lá também. Emily era inocente, então nem sequer pensou que poderia ser algum intruso perigoso, e sim o Papai Noel. Sim, o próprio. Ela disse que iria gravar para ver se conseguia pegá-lo no flagra e assim mostrar para sua mãe. 8 minutos depois, às 4h39 da manhã, ela desce as escadas na direção do barulho.
A fonte era a de uma silhueta um tanto estranha na escuridão. A figura parecia estar comendo alguma coisa de um prato, o que provavelmente são biscoitos e leite, o que significa que isso não se passa no Brasil de jeito nenhum. Quando Emily chega no local, a silhueta para o que está fazendo e ameaçadoramente olha para a garota, que se espanta e liga a luz. O que se revela é o tal do robô que o prefeito havia produzido. Ele não parece ameaçador, diferente do que achávamos. Ele é convidativo, vamos dizer assim, apesar de suspeito. Ele está com um gorro vermelho, mas claramente não é o Noel. Fato que essa garota desconhece e pergunta se ele era mesmo o bom velho. O robô acena com a cabeça que sim, e ela acredita, só achando estranho ele parecer diferente do que nas fotos. O farsante então aponta para uma caixa de presente debaixo da árvore, cuja ele mesmo havia colocado lá, aparentemente. A garota fica feliz e vai olhar o presente, dizendo: "Eu sabia que tinha sido uma boa menina." Mas quando ela vai abrir o presente, bem, ela poderia estar esperando qualquer coisa, menos. Ai, me deu a cabeça de alguém. Meu! Se Ava estava fora do trabalho, agora não iria voltar mais. A garotinha ficou tão, mas tão em choque, que sequer esboçou reação. Até porque não estávamos vendo o seu rosto no momento. Mas sequer deu tempo de ter alguma. Porque assim que ela virou novamente para o robô, ele a mata. Na cena seguinte, vemos o corpo dela, ou pelo menos o braço, estirado no chão, ensanguentado. O robô, que agora estava escondido na escuridão, revela que não é somente uma máquina. Tem alguma coisa dentro dele. Algo sinistro. Algo macabro. Algo assassino. Meu... Ah, mas cadê o irmão agora? Não se sabe o paradeiro do garoto, se ele continua vivo ou se foi uma vítima do robô. A maior probabilidade é que não. E quem sabe ele aparecerá no episódio que virá depois. Esse foi o vídeo em si. Mas lembra que eu disse que era um ARG? Então, isso significa que há coisas escondidas que podem revelar segredos. Como eu não sou muito bom nesse tipo de coisa, quem descobriu tudo foi o pessoal do Discord. Munaro, Irânio, Kaira, Lox e Oribeiro. Todos participaram da descoberta. E se por acaso você quiser desvendar mais coisas quando saírem nos próximos capítulos, trabalhe junto de outras pessoas entrando nesse servidor. Mas enfim, primeiramente vamos ao comunicado que eles deixaram no comentário fixado. De início não parece ter nada demais, até você reparar que tem algumas letras que estão em caixa alta. Isso não está aí à toa. De forma prática, nada em um RG é à toa. Se você juntar todas as letras, vai se formar uma palavra. Anitafas. Tá, essa palavra não faz o menor sentido. Ela não significa absolutamente nada, até você se lembrar que pode se tratar de um anagrama. Um anagrama é meio que você pegar as letras de uma palavra e embaralhá-las até formar uma palavra nova. E essa palavra não precisa fazer sentido. A única regra do anagrama é que não pode haver repetições. Quanto maior a palavra, maior a quantidade de anagramas. Por exemplo, a palavra bola tem 24. Já a palavra anitafas tem simplesmente 6.720 anagramas. E somente um desses é a palavra verdadeira. Felizmente, não tem muitas palavras que fariam sentido usando esse anagrama, tirando uma. Fantasia. Essa é a palavra que Anitafas quer dizer. Agora, eita, será, o que ela... será que o irmão que... significa? Não, acho que não. Não se sabe. É uma palavra até então sem contexto nenhum. E nada foi confirmado pelos autores até o momento. Sei, vamos ter que aguardar. Tipo, o irmão sumiu. A mãe morreu, a irmã... Tipo, cadê o irmão? Próximos estranho. Episódios. Mas não acaba por aí. Porque no último frame do vídeo, tem um link para um outro vídeo no YouTube. Mas você precisa prestar muita atenção. Porque se você simplesmente colocar o link como você vê, não vai para lugar nenhum. Contudo, não se preocupe. Os L's que você vê, na verdade, são I's maiúsculos. Então, substitua os L's por I's que você vai chegar no vídeo Autômato. Esse vídeo mostra o início do projeto do robô Stanley. Aqui, um homem desconhecido está conversando com um prefeito, cujo nome é Matias. Eles citam esse tal plano, mas não falam nada sobre o mesmo. Como de praxe dos ARGs, esse é mais um dos mistérios a serem resolvidos, mas não por agora, até porque aparentemente os segredos envolvendo ele já acabaram por enquanto.
Só digo uma coisa: o que quer que esteja acontecendo nessa cidade é algo perigoso e que pode sair do controle facilmente. E então, tudo isso vai acabar, finalmente. Tá, bora ver esse vídeo aqui. É, vídeo original. Vamos ver esse vídeo aqui com a... toda, né? Todo o áudio do... Ah, ela vê coisa macabra, hein? Tá, eu sou uma pessoa sensível. Está vendo essa família? Esses são os Mansons. Narradorzinho, pá. Nesta madrugada, na véspera de Natal, dia 24 de dezembro de 2020, a residência dos Mansons foi invadida. No momento da invasão, Ava Benson, a responsável das duas crianças da foto, não estava em casa. Joseph Benson, o filho mais velho, também não estava presente no momento. Sendo assim, Emily ficou sozinha. Ó, oh, efeito sonoro, musiquinha. 24 de dezembro, véspera de Natal. Oi, mãe. Eu tô ouvindo os barulhos estranhos vindo lá de baixo. Pensei que era você, mas nesse horário você já deve estar no trabalho. Então, será que é o Papai Noel? Bom, eu tô gravando isso pra pegar ele no flagra. Oi, gente. Vou chorar. E então, ela desceu as escadas em direção ao barulho. Bem pesado esse deck também, ó. Mas se fosse essa menina que tu ia fazer, ia me esconder debaixo da cama. Dois analog que a gente reagiu aqui nesse 2 em 1, nesse react 2 em 1. Que, cara, pesadíssimo os dois, hein? Muito pesado. Mas aquele primeiro, esse primeiro que a gente reagiu foi pesadão. Ali, meu amigo. Agora, essa imagem parece muito conhecida, não é mesmo? Calma aí, eu acho que eu já vi essa imagem em algum lugar, cara. Tipo, é tipo uma imagem dessa, só que... Não sei se foi em um jogo que eu vi. Eu acho que foi em um jogo que eu vi aquele rosto ali. Muito bizarro, cara. Muito perturbador. Ah, aqui, ó. Ali, até hoje eu não me esqueço. Zimi. Aquele lá, ó. Qual? O nome dele. Eu esqueci. Tá lá embaixo. Ah, esse aqui. Eu não... esqueci eu o nome. Tismen. Tismen. Me deu uma agonia. Tismen é bizarro. O que eu tenho medo é esse aqui, ó. Esse aqui eu tenho medo. Esse aqui eu acho muito perturbador, cara. É muito bizarro esse daqui, velho. Olha isso aqui, mano. Tipo assim, ficar na escuridão assim, pensando, ah, bizarro demais. Muito bizarro. Bom, obrigado aí ao João, né, que aí já mandou outro aí, ó. Mandou outro. Pera aí, mandou outro. Tá, Foi agora? Foi agora. Não. Eita, tem outro.
Se você... Tem outro. Meu Deus do céu. Vai ser 3 em 1 mesmo? Ainda não meu Deus, tipo... O meu último vídeo de Urban Spoke. Ai, recomendo meu Deus, que 3 em 1, galera. Contexto, reagindo a 3 em 1, tá? O que eu vou falar aqui? Se não quiser, não vai mudar muita coisa. Eu só quero te avisar que este Analog Horror... Eu acho que react longo também é bom, né? Pra quem não tá na live aí, tá? Vambora, cara. Explícitas de assassinato. Ai, meu Deus, mais um pesado, provavelmente. Atos fictícios. Vambora. Porém, bem violentos e grotescos. Ai, se você Deus. For fraco pra esse tipo de coisa... Recomendo que não passe daqui. Não, recado eu vou, dado, eu vou, vamos vou, pro eu vídeo. Vou. Bora. Eu fiquei sentido no primeiro, e esse olá, aí... Olá, amante do terror. Por mais que a polícia vambora. Esteja investigando o tal assassino misterioso durante meses, ai, que são anos, sim, ainda é, assim, mesma nunca história, conseguiram tipo, encontrar sequer um rastro do paradeiro atual desse psicopata insano, ou desses psicopatas insanos. A única coisa que conseguem é encontrar pequenas pistas e os corpos das vítimas desse monstro. E tem algumas vezes que nem isso conseguem, com alguns corpos ficando desaparecidos para sempre, sem nunca serem vistos de novo. A matança ainda continua, e vai continuar até que o psicopata seja pego. Até lá, mais e mais pinturas vão sendo feitas, e mais a população vai ficar com medo de ser o próximo caso de assassinato grotesco. Foi se dar crença, ele foi o primeiro pesadão, vídeo né? É chamado de Dentro das assassino. Paredes. Ele envolve o desaparecimento dos irmãos gêmeos Beck, Corey e Margaret. Crianças, na época que o caso cara. Ocorreu, eles haviam desaparecido já crianças! Fazia dois... Duas crianças de 11 anos. Dias. Foi, acho que 11 anos ali. E só encontraram os corpos 5 dias depois, meu dentro Deus, de uma cara, fábrica de papel. Pesado. Só que claro que, se tratando do psicopata misterioso, eles não foram achados em condições... Tipo, normais. O cara mata, tipo, pode ser bebê, pode ser velho, não importa. Que, na verdade... Isso é o que deixa mais pesado ainda, tá ligado? E quando envolve um bebê, cara, uma criança, é pesadão. Claro que, até se fosse adulto, coroa e tal, é pesado, mas, é vida, pô, né? É uma criança, cara. Tava também. Em condições absolutamente terríveis. Começando pela parte ai, que Deus. Os dois corpos estavam pela metade. Ai, só que um Deus ao inverso do outro. Ai. Havia apenas a parte de baixo Deus do Corey do e a parte de cima da Margaret. As duas partes restantes não foram encontradas. E como se não bastasse, as partes encontradas estavam fundidas de uma maneira grosseira. Como se fosse uma sátira do assassino, pelo fato de ambos serem gêmeos. A mandíbula e o pescoço da Margaret estavam quebrados, e o motivo foi um enorme bloco de argila que foi empurrado violentamente contra sua garganta, quebrando pesado. A mandíbula e o pescoço. E nesse bloco de argila estava escrita a palavra carne. A parte de baixo do Corey estava sem a genitália. Ela foi removida via força de tração. Ou seja, puxando até sair. Não se sabe se ele estava vivo durante esse processo, mas se estava, só dá pra imaginar a dor que ele não sentiu durante esse processo. Nossa, e só horrível, torna cara. Tudo ainda pior. Uma semana caraca. Antes do desaparecimento dos gêmeos Beck, Corey foi desafiado pelos seus amigos a entrar em uma cabana abandonada e ficar lá por quanto tempo aguentasse. A cabana ficava perto do rio Tiger, era bem remota e tinha um aspecto de mal assombrado, ou seja, perfeita para um daqueles testes de coragem. Corey então aceitou o desafio e deliberadamente entrou na cabana com a sua câmera digital para provar que realmente tinha entrado. Mas o desafio não durou mais que 4 minutos, porque depois disso, o Corey saiu correndo da cabana, gritando que viu um rosto dentro da parede. Os amigos disseram que o braço esquerdo dele estava bem ferido, e até então não sabe exatamente o porquê. E depois do desaparecimento, a polícia fez uma investigação profunda naquela cabana e descobriu que tinha um espaço bem estreito dentro da parede, conectado... Galera, lembrando que isso aqui é analog, tá ligado? É algo que não existe, é como se fosse uma creepypasta, uma lenda criada pela internet. Só que assim, como o Viral Quest falou no primeiro, isso pode acontecer na vida real, né? E o que existe de gente doentia nesse mundo, cara, não tem explicação. Então, assim, pelo menos isso aqui não é real. Mas possa ter uma chance de acontecer. O quê? Fez 6, 8 vídeos, se eu não me engano. Aí você já viu, né? Ixi, imagina as coisas pesadas. Há um guarda-roupas. Peraí, Viral Quest ele fez quanto já? 2?
Se tiver mais um, eu deixo pro próximo vídeo. Esse buraco da parede estava a câmera do Carl. Esse aqui, esse e aqui. Nela tinha as imagens que ele tinha capturado, incluindo a foto da suposta face que ele disse que viu. Que isso? Cadê o rosto? Cara, que aflição, velho. Não se sabe a quem esse rosto pertence, mas a polícia levanta a hipótese de que essa face tem algo a ver com o tal assassino. Pode ser um dos autores, um Jeff ou Dequila. Pode pertencer ao próprio. Isso ainda é um mistério. E ninguém acha, velho. Ninguém acha. E o segundo vídeo é chamado de A Pista. Ele protagoniza Sean Kane, um investigador privativo que estava ajudando a polícia nesses casos de desaparecimento sem explicação, logo antes do mesmo desaparecer também. Mas antes do seu desaparecimento, o corpo de um homem chamado Tom Harris foi encontrado também em condições terríveis. O assassino teria entrado através da janela do terceiro andar, escalando o cano de drenagem. Dentro da sala de Tom Harris, uma pilha de cera de vela foi encontrada. E ao abrir essa pilha de cera, adivinha quem estava lá dentro? Exato, o próprio. A causa da morte foi por sufocamento por causa da cera. Mas não só isso. Os braços e as pálpebras foram cortadas. E tinha um terceiro braço dentro da pilha de cera, que até então não se sabe a quem pertence. Ainda é um dos muitos mistérios desse caso. Esse assassino é... Esse assassino é... cruel, velho. Mas lembra que eu disse que Sean Kane também estava desaparecido? Pois é, a polícia fez uma investigação na casa dele. Depois dos vizinhos reportarem que o cachorro dele não parava de latir, já tinha cerca de 9 horas diretas. Assim que ela adentrou a casa, se deparou com uma cena de fazer pena. O cachorro estava no chão, com todas as 4 patas quebradas. Ah, e já estava ali já fazia muito tempo. Só que mesmo desidratado e sofrendo com dores excruciantes, ainda estava vivo. A polícia então resgatou o cachorro, mas ainda não se sabe se ele sobreviveu ou não. Uma trilha de sangue... Ele estava vivo, mas a polícia resgatou e não sabe se ele está vivo. Gente, eu sou sensível ao assunto a bebê e a... Já foi, já. Agora é outra. Ser encontrada, que levava do quarto... Cara, analog... Horror mais pesado que eu já reagi. Até a cozinha. Sian, de alguma forma, conseguiu escrever uma pista para a polícia na moldura da porta. Infelizmente, a pista era somente o número 2, escrito por Sian com seu próprio sangue. Dentro do quarto do homem, tinha mais uma infame pintura do assassino. Era intitulada de O Homem nos Canos, onde lembrava claramente o Sian. E agora, já sabiam o seu paradeiro. E que com toda certeza, ao contrário do seu cachorro, ele já estava morto. Depois de mais investigações, concluíram que o invasor tinha entrado na casa de Sian através do porão. Não se sabe como, mas ele conseguiu invadir. Mas felizmente, Sian havia instalado uma câmera de segurança ali antes do seu desaparecimento. E o melhor, ela capturava imagens, então mesmo se fosse destruída, ainda daria para ver a foto de quem a destruiu. E foi exatamente isso que aconteceu. Antes da câmera ter sido quebrada, ela ainda conseguiu tirar uma foto do invasor, momentos antes. E essa é a foto dele. Eles acreditam que essa é a verdadeira face do assassino. E a cada episódio, eu tenho cada vez mais certeza que não se trata de um simples humano. Pois é, cara. Porque o humano é... O humano, ele já é miserável. Imagine se não for humano. Que doideira. Cara, é isso. 38, 39 minutos de react, tá? Mas eu acho que valeu a pena, porque foi um dos mais perturbadores, mais bizarros. Tipo assim, eu gosto. Eu gosto, só que esse aqui me deu um desconforto, tá? Quando mexe com animal, criança, cara, me dá um negócio. Não dá, pra mim não me dá um negócio assim, um embrulho. Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham assistido até aqui, esse vídeo. E deixa o seu maravilhoso like, entra no Discord, manda sugestão lá no Discord, tá?
Tá aqui o Discord. Aí o João mandou, o João mandou esses dois aí. E é isso, a galera ainda tá entrando. E é isso. Tamo junto. Até a próxima, Wolf. Tchau.